O batel de colho foi depressa pelo tomar, mas antes que chegasse, um etíope ousado se arremessa a ele, porque senão se lhe escapasse. Outro lhe sai, vê-se em pressa vooso, sem que alguém lhe ajudasse. Acude logo e, enquanto o ramo aperta, se mostra um bando negro descoberto. Doia, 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 doia